Olá, meus irmãos e irmãs, a paz do Senhor Jesus. Deus abençoe sua vida, sua casa, sua família, seus projetos e tudo que você tem e tudo que você vai fazer na sua vida, tá? Peço a todos que compartilhem essa oração da justiça direto do monte e também não esquece de se inscrever no canal e ativar as notificações para receber as orações diárias. Eu vou mandar 7 orações por dia para você, tá? Toque no sininho, vai aparecer a palavra toda, você toca nela. Pastora Paz, boa tarde. Paz, boa tarde a todos vocês aí que estão nos assistindo. Glória a Deus. Olha, nós trouxemos aqui, segura aqui para mim, pastora. Hoje foi especial, Deus tocou no meu coração para trazer uma foto dos pés, né? Simbolizando maldição que impede você de caminhar, de prosperar, de crescer. A Bíblia fala, onde colocar a planta dos vossos pés, eu vou lhe ter dado. Isso daí é palavra de Deus, isso daí é versículo. É a própria voz de Deus falando. Então, se tem algo impedindo essa pessoa de avançar, de crescer, sabe, de conquistar, então, ó, tá aqui nas nossas mãos, nós vamos orar sobre a planta dos seus pés. Quão, a Bíblia fala, quão formosos são os pés daqueles que vivem na palavra. Tá? Então, a partir de hoje, seus caminhos vão ser abertos, aplanados, tá? Toda maldição será cancelada, sua vida está sendo desbloqueada para você viver o melhor, você vai começar a pisar em lugares que você nunca pisou, tá? Tá aqui também as fotografias, mostra aí, pastora, dos pedidos daqueles que pedem justiça, aqueles que clamam por justiça, tá aqui os pedidos, os nomes, não é verdade? E nós vamos clamar agora e Deus vai bater o martelo e justificar a sua fé, tá bom? Tá bom, pastora? Segura assim, vamos orar. O pastor, hoje é o 21º, eu sabia que ela não ia conseguir falar. 21 dias. Ontem foi 20, a metade. Hoje tem 21 dias. Hoje tem 21 dias que nós estamos subindo aqui, tá? Falta quantos? 19. Não, da subida no monte. É que nós estamos de jejum. Não, também, aqui, né? Jejum é 5, pastora, 5. Hoje é o 5º dia do jejum, isso. Você tem que ler o Provérbios 5, tá? 3 da manhã estamos clamando muito forte por você, meia-noite também. Prepara aí o copo com água, porque hoje vai ser muito forte. 9 da noite vai ter tantos milagres, na hora vai acontecer. Deus está falando para mim aqui no meu coração já. Não fique de fora dessa live das 9 da noite. Pastora, vamos orar. Vamos pedir justiça ao nosso Deus. E essa pessoa que precisa de justiça, ela vai escrever aqui. Aqui abaixo você vai escrever o seu nome, em qual área da sua vida que você precisa da justiça de Deus, tá? Vamos colocar a mão aqui sobre os pés de todos. Tá aqui cada pé, cada um que mandou a foto dos seus pés. A partir de hoje, seus caminhos estão abertos. Clama aí, pastora. Pai, em nome de Jesus, sim, meu Deus. Nós apresentamos ao Senhor a foto, meu Pai. Sim, os pedidos, todos aqueles que clamam por justiça. Senhor, bate o teu martelo, meu Deus. Justifica. Porque o homem, meu Deus, o homem falha, meu Pai. O homem esquece da gente. Mas o Senhor não. O Senhor tem um memorial diante do Senhor, meu Pai, onde estão todas as nossas obras. Que não caia no esquecimento, meu Deus, a justiça que precisamos, meu Pai. Justifica a nossa fé, meu Deus. Nós não queremos nada de ninguém. Nós só queremos que o Senhor faça justiça e faça brilhar a vida dessa pessoa, meu Pai. Toque no casamento dela e justifica, Senhor. Toca na vida financeira e justifica, na saúde, nos filhos, na vida emocional, psicológica. Meu Deus, faz justiça, Pai. Faz justiça porque todos, quando verem a tua justiça, vão te glorificar. Muitos vão se converter, meu Pai, ao ver os nossos caminhos aplanados, meu Deus. Bate o teu martelo, Senhor, e entre nós e o nosso adversário, faça justiça. Aqui estão as fotografias dos pés, meu Deus, consagra, meu Pai. Consagra cada fotografia dessa, meu Deus, e quebra toda maldição, para que essa pessoa possa pisar aonde ela nunca pisou. Porque a tua palavra fala, onde colocar a planta dos vossos pés, eu vou lhe ter dado. Então entrega para ela a bênção, meu Deus, que ela não tem recebido até hoje. Porque a tua palavra é lâmpada para os nossos pés, é luz para o nosso caminho. Que a partir de hoje, meu Deus, os caminhos dela sejam abertos, meu Deus. Que ela possa pisar, meu Deus, em lugares altos, lugares de honra, bênçãos maravilhosas. Comece a chegar na vida dela. Eu quebro essa maldição em nome de Jesus. Seja quebrada a maldição, seja desfeita e cancelada. Nós declaramos isso no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Está aqui, está quebrada a maldição.
Em nome de Jesus. Você vai ver seus caminhos sendo aplanados, abertos, tá? Você agora vai ter mais descanso e paz financeira, como eu li em Isaías 32, que a justiça morará no pomar onde nós estivermos, e ali haverá paz e tranquilidade, paz financeira, paz no casamento, porque Deus quebrou a maldição que estava amarrando sua vida não andava, mas agora vai andar. E olha, vamos trazer essas fotos no último dia do mês para queimar, né, pastora? E Deus bateu o martelo e fazer justiça. Está aqui, ó. Que haja justiça em nome de Jesus, tá? Daqui a pouco nós voltamos, 9 da noite, ao vivo, hein? Ao vivo, assim como vive o nosso Deus. Amados, fiquem com Jesus, tá? Segura, pastora abençoada. Fiquem com Jesus. Deus abençoe sua vida, sua casa, sua família. Daqui a pouquinho a gente está junto aí, tá? Tchau. Beijo. Tchau, amados. Fiquem com Deus. Deus abençoe a todos.